comecei a aprender a ler cedo, por volta dos 4 ou 5 anos. Nessa altura, principalmente a minha mãe, teve muita importância nesse aspecto, porque uma vez que havia jornais em casa, não muitos livros, mas jornais, essencialmente, foi-me acostumando a ler exatamente através dos jornais, além de me ensinar. O que me dava mais prazer escrever é aquilo que ainda não escrevi, que era algo que dissesse alguma coisa de muito fabuloso. Pelo seu significado, o primeiro que publiquei, que é quase que uma recolha de poemas que fiz desde os 10 anos, tenho poemas desde que fiz desde os 10 anos até aos 25, foi na altura que o publiquei, em 1985. Portanto, esse a primeira publicação. Eu acho que tomar não é de agora. Tomar, nós lembramos, ainda não havia jornais, a maior parte das telas aqui do distrito, e nós já tínhamos 2 ou 3 jornais. Isto é, sempre houve uma tradição para a escrita em Tomar. Não estou a dizer para a escrita literária, mas para a escrita. Sempre houve gente que tinha a necessidade de transmitir aos outros alguma coisa que sentia. Cortava uma inspiração, eu fazia 1, 2, 3 linhas, pronto, estava cansado. Aquilo é uma que hoje, com o teclado do computador, não se passa nada disso. Acho que para mim, a melhor invenção que eu para a escrita, depois da esferográfica, que eu só escrevia, depois passava na máquina, né? Tinha que se passar, mas tirando a esferográfica, não há nada melhor que o computador. Felicidade. Porque acho que todo ser humano tem direito à felicidade, independentemente do sentido que cada um der à felicidade. Num deserto, beber um copo de água pode ser a felicidade. Com certeza, à borda de um grande lago pode não ser. Portanto, a felicidade, é exatamente por ela ser subjetiva, é que acho que é a palavra mais forte do universo.